here for the first ever Canada Samba Congress. It's a three-day event. Each day was filled with classes from the morning until the evening, so about 7 hours of dance per day, and it's just been jam-packed with so much positive energy. We're 150 attendees this year. We've got teachers from Brazil. I'm having the best time ever. Meu samba tem muito axé, quer ver vem dizer no pé. Escute o som do tantã, tem samba até de manhã. Pra curar o desamor e a tristeza afastar. Você que nunca sambou, se liga tem que sambar. Meu samba é de arerê, quem samba não quer parar. Na hora do vamos ver, meu samba é ruim de aturar. Tem o dom de resolver, deixa tudo no lugar. Você que nunca sambou, se liga tem que sambar. Samba is a very complex art form. It comes from very strong roots in Brazil. You can see that it's more than feathers and it's more than a bikini. It is a way of being and a way of seeing the world. What's amazing about these teachers is they bring it in such a way that it's accessible for everyone. I've been dancing for a long time, and even myself taking any of these classes, I'm always learning at any level, so it's really great, it's really amazing. Nós somos filhos do samba, então a gente precisa trabalhar para ele, a gente precisa movimentar ele, a gente precisa evoluir com ele. E eu acho que até o final de nossas vidas a gente vai trabalhar para esse samba tão lindo que mudou a nossa vida. É, transformou a nossa vida, e a nossa missão é levar o samba pelo mundo afora, transformando vidas e trazendo pessoas para lutar por essa missão junto com a gente, que é fazer o mundo melhor através da dança do samba. Samba is a moment where you embrace your whole body, understand what you do, to be able to show your emotions. You don't have to be smiling the entire time. You have many layers of feelings that through samba you can just release it. It's amazing to see so amazing talent, people here really celebrating Afro-Brazilian culture in Toronto. Uma cultura brasileira, ela é acessível. Eu vejo, eu consigo enxergar nas meninas daqui, nos alunos, o potencial e a assimilação da nossa cultura. Eu consigo ver. É diferente você falar, ah, o samba do gringo. Eu vi o samba. This is samba. You don't need private class. You just need to feel the music and dance with your heart. Obrigado, Rio de Janeiro!